A minha mãe, quando eu era criança, ela dizia assim: "Você está querendo ensinar o padre a rezar missa?" E às vezes eu brinco com ela e digo: "Mãe, agora eu ensino os padres a rezar missa, porque eu sou professor de teologia." A minha infância eu transcorri em Joinville, em Santa Catarina, que é onde eu nasci, cresci e morei até os 18 anos. Foi uma infância bastante normal. Eu sou o segundo de cinco filhos, de uma família bastante católica. Meu pai foi seminarista, mas não permaneceu no seminário. Outros três ou quatro tios também foram seminaristas, nenhum ficou. Mas eu tenho uma tia religiosa canossiana, irmã Ana Eloir. Então, mesmo crescendo numa família católica e mesmo que quando criança eu dissesse algumas vezes que queria ser padre, essa vocação não foi muito cultivada. Mas, digamos, eu nunca estive distante da igreja. Então, vários momentos da minha vida foram marcados por essa presença mais intensa. Claro, a preparação para a primeira Eucaristia, a preparação para o sacramento do Crisma. Mas eu fui escoteiro desde os 11 anos e isso me mantinha ocupado nos fins de semana, muitas vezes. A minha vocação, digamos assim, ressurgiu, porque talvez ela nunca tenha deixado de existir, no dia em que eu me formei no segundo grau. Eu estudava na Escola Técnica Tupi, que é uma escola de referência em Joinville, e o curso técnico era de 4 anos, mas havia uma formatura no terceiro ano que era quando terminava o segundo grau. Nesse dia, o diretor da escola, diante de um auditório repleto de jovens, disse algo parecido com: "Vocês agora chegaram num momento muito importante da vida de vocês, porque apesar de serem tão jovens, vocês já têm uma vocação, ou seja, já têm uma profissão, já têm a vida de vocês definida." E isso me deixou em crise. Eu pensei: eu não quero ser um técnico metalúrgico, e o que que eu vou fazer com a minha vida? E isso foi tão forte que naquela mesma semana, passando pela frente da Catedral de Joinville, tinha uma livraria lá, eu entrei e comprei um livro que chamava I Fioretti de São Francisco, uma coleção de momentos especiais da vida de São Francisco e dos seus companheiros, e comecei a ler. E depois de uma semana daquela leitura, eu voltei a participar da comunidade, do grupo de jovens, e então começou a surgir esse desejo de ter uma vocação que eu não sabia exatamente qual era. Mas quando eu olhava para os padres rezando a missa, eu entendia que aquilo não era para mim. E descobrindo que São Francisco não foi sacerdote, essa identificação com ele foi sempre crescendo. De tal modo que no giro de 2 anos eu estava entrando no seminário e no seminário dos Capuchinhos. Então eu entendo que talvez o diretor da minha escola nem sonhe, mas ele provocou uma crise vocacional que resultou numa reorientação da minha vida, não é? Eu fiz os primeiros votos quando eu tinha 23 anos. Nós fazíamos primeiro a filosofia e depois o noviciado. Então, no final do noviciado, nós fazemos os primeiros votos. Meu noviciado foi muito especial, porque também foi em Joinville, né? A casa de noviciado dos Capuchinhos é em Joinville. E foi um período de muita oração, de muita serenidade, onde nós tínhamos 2 horas de oração silenciosa todos os dias. E isso foi determinante para minha vocação. Mas eu entendo que os votos perpétuos foram ainda mais importantes, porque durante o estudo da teologia eu comecei a fazer uma preparação para fazer a escola para formadores. E nessa preparação eu precisei rever toda a minha caminhada vocacional. Então foram momentos de muitas crises, de muitas perguntas. Então fazer os votos perpétuos, de alguma forma, era fazer uma retomada de todo o processo e uma reafirmação daquele desejo vocacional que, obviamente, passou por tantas crises, por tantos questionamentos, mas que no momento da profissão perpétua me parecia já bastante maduro para que a decisão fosse sólida, fosse serena.
E foi muito bonito porque o nosso pároco, então o padre Dúcio, ele fez coincidir a minha profissão perpétua com o encerramento das missões populares. Havia mais de 200 missionários populares, 25 frades capuchinhos passaram uma semana na nossa paróquia benzendo todas as casas. Então a celebração durou 3 horas e meia, porque com tantos eventos, mas parecia uma catarse coletiva, as pessoas estavam felizes, eufóricas, não é? Terminando esse processo de missão, e a semana vocacional foi muito bonita, de tal maneira que, sabe esses momentos onde a gente parece que está fora da história, fora do tempo, como se fosse um parêntese na existência onde tudo é cheio de significado, cheio de conteúdo. Essas 3 horas e meia passaram como se fossem uns 5 minutos. Para falar do meu trabalho, daquilo que eu faço hoje como frade, talvez seja preciso ir de novo lá para a infância. Eu venho de uma família onde a música era muito importante. Eu tinha vários primos que também pintavam, um outro que fazia esculturas. Então eu tinha um contato com a arte que vem lá do berço. E no segundo ano de seminário eu conheci Dom Ruberval Monteiro, que é um iconógrafo, e por meio dele eu fui inserido no mundo da iconografia. E a iconografia para mim se revelou um presente de Deus, um dom de Deus, porque com a iconografia eu pude alimentar a minha espiritualidade de um jeito que talvez eu não teria tido possibilidade de fazer. A iconografia me mostrou um modo de ler a escritura, um modo de celebrar a fé, um modo de participar da liturgia, um modo de alimentar o espírito. Comecei a aprender a pintar, até pintei algumas igrejas, mas também me dediquei ao estudo teórico, não é? As raízes da iconografia. Tive a oportunidade de ir a Roma estudar bens culturais da igreja e depois eu fiz um doutorado em teologia espiritual, sempre estudando essa relação entre arte e espiritualidade, arte e liturgia. Então, este período em que eu fui para Roma eram para ser 2 anos e eu acabei passando 15 anos em Roma. Porque depois de terminar os bens culturais da igreja e o mestrado em espiritualidade, a minha ordem me chamou para ser secretário-geral da ordem. E eu obedeci de maneira um pouco ingênua e inocente, eu nem sabia qual era o trabalho de um secretário. E apesar de gostar de arte, de pintura, de canto, eu fui trabalhar com burocracia. Eu gosto de dizer que é uma espécie de purgatório, não é? Um período de purificação, onde eu sofri muito porque eu tinha que trabalhar com coisas que não eram propriamente do meu gosto, da minha índole, mas eu aprendi muito, eu pude conhecer toda a minha ordem, eu viajei para vários lugares, então isso me abriu também muitas portas. Por um determinado momento eu conhecia todos os provinciais, todos os superiores da ordem. Nessa ocasião eu tive a oportunidade de estar com o Papa Bento XVI, ainda que rapidamente, por 2 vezes. Guardo com muito carinho esse momento, porque diante do constrangimento de estar diante do Papa e não saber o que dizer em tão pouco tempo, eu disse a ele: Santo Padre, eu sou apenas um frade capuchinho, um irmão do Brasil. E rapidamente ele abriu um sorriso e me disse: e você acha que isso é pouco? Então a lembrança que eu tenho do Papa Bento é completamente diferente daquela que se tem publicamente, não é? Porque eu vi nele como um vô, um avô, sabe? Cheio de ternura, cheio de doçura e, claro, com aquela inteligência, aquela rapidez de pensamento. Esses 15 anos foram de estudo, mas também foram de muito trabalho. E já nos últimos anos eu fui morar em Spello, a 10 quilômetros de Assis. Eu abria a porta da capela do nosso convento e via a Basílica de São Francisco no horizonte. Então eu entendo que o meu percurso foi muito agraciado, Deus foi muito generoso comigo. Quando eu entrei na ordem eu não tinha a mínima noção do que seria o futuro. Mas Deus foi tão pródigo e generoso que no fim das contas eu tive a oportunidade de morar num lugar onde eu ia a pé a Assis.
não é? Nos dias de retiro, eu me dava o luxo de ir caminhando até a Basílica de São Francisco. Então, a vida me trouxe, não é, por ação da graça, tantas oportunidades que eu jamais poderia ter imaginado. E às vezes as pessoas me perguntam, mas por que você não ficou padre? O que faltou? E eu digo, vocação, não é? Cada um tem a sua vocação. Aquela não era a minha vocação. E eu entendo que sirvo a Deus e à Igreja desse modo, que foi o modo com o qual eu fui chamado, sem ser sacerdote, mas trabalhando em tantos lugares, em tantas ocasiões e servindo. Hoje eu dou aula para os seminaristas, não é? A minha mãe, quando eu era criança, ela dizia assim, você está querendo ensinar o padre a rezar missa? E às vezes eu brinco com ela e digo, mãe, agora eu ensino os padres a rezar missa, porque eu sou professor de teologia e a gente ri muito sobre esse tema, não é? Mas eu sinto que não me falta nada, a minha vocação é completa. Se eu fosse sacerdote sem vocação, provavelmente eu seria um sacerdote triste. Com a graça de Deus, eu entendo que sou um religioso feliz. E é isso que importa, não é? Responder ao chamado, que é sempre único, especial. Deus é generoso e Ele pensa em cada um de uma maneira especial. Agora é com você. Da mesma forma que eu fui tocado pela palavra de um diretor de escola que não tinha a mínima ideia do que estava dizendo, talvez com você seja a mesma coisa. Deus age de muitas maneiras, em pequenos gestos, em pequenas palavras. Não se faça de desentendido, talvez aquela voz dentro do seu coração seja a voz do Espírito, te questionando, te convidando. Não deixe de dar a sua resposta. Durante estes anos, nem tudo foi fácil. O percurso, às vezes, é difícil, exige da gente perseverança, contínuo discernimento e vontade de permanecer fiel a Deus. Cada dia é preciso renovar esse desejo, se colocar diante do Senhor e dizer de novo, eis-me aqui. Oração vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazei os corações arderem e os pés se colocarem a caminho. Ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestra e discípula missionária,
Ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém.